Alguns pingentes que secavam ficavam borrachudos. Não sei se algum dia vocês já trabalharam com resina. Meu, ele fica borrachudo assim. E aí, assim, entra na parte dessa resina epóxi ser muito delicada para usar. Então, é uma resina que exige uma delicadeza impecável. Por exemplo, como assim? É, a gente tem um papelzinho que vem da fábrica, né, da resina, e lá tá dizendo assim: 100 gramas de resina para 50 gramas de catalisador. Só que tem empresa que fala que é 100 gramas de resina para 47 gramas de catalisador. 47! Aí você pensa: quando a gente está mexendo com 10 gramas de resina, é 4,7 gramas de catalisador. Dá para fazer na balança de cozinha? Balança de cozinha ela pega de 1 em 1 grama, ela não pega 1,2 vírgulas depois. Quem pega isso é só aquela balancinha pequenininha de precisão. E se você erra nessa precisão, meu amigo, você quase que perdeu sua joia. Talvez você não perdeu, talvez dá para consertar. Várias eu consegui consertar, mas algumas eu perdi. Sorte que mano, meu anjo é muito, muito bom e os animais que eu tinha pouco material deram certo, sabe? Mas assim, eu podia ter perdido peça que eu não tivesse mais material. Ou ia ter que me dar trabalho de tirar o material de dentro de uma joia e colocar numa próxima que eu fosse tentar refazer. Então a resina epóxi, ela exige muito cuidado na mistura, na verdade, em fazer o 2 para 1 bonitinho. Tem outra coisa também. Tem lugares que são mais quentes, por exemplo, no Nordeste. Eu não sei se a quantidade de catalisador é igual. Quem tá aí no Nordeste, sim, temperatura ambiente 30 graus, 35. É diferente de eu que tô aqui no, em São Paulo, que é 20, 25, e é diferente do pessoal do Sul, que é 10 graus. Então imaginem, 10 graus pra curar uma resina e 35 graus pra curar uma resina. Mano, é totalmente diferente a quantidade de catalisador que tem que usar. E aí a pessoa tem que ir. Não adianta eu falar pra vocês uma regra, não vai dar certo, entende? Se você morar meu vizinho, sei lá, seu copo é diferente do meu e você não mexe direito, o seu também vai dar errado e o meu tá dando certo. Então, assim, a resina epóxi, ela é muito delicada, ela é ótima para um monte de coisa, mas para isso que eu tava fazendo, ela não tava me agradando, não tava dando certo.